promotora falou com o senhor assim. Não, porque ciúme é fútil. Não há discordância nenhuma na nossa jurisprudência de que o ciúme é fútil. Tá? Essa foi a promotora de justiça muito competente aqui de primeira instância do Tribunal do Júri falando. Eu vou ler para os senhores, até que eu anotei aqui, um trecho do ministro do Supremo Tribunal Federal, Sepúlveda Pertence. O que, que ele fala? É imensa jurisprudência, sobretudo dos severos tribunais de justiça, que o monstro verde que se referia Shakespeare não é um motivo fútil, não é um motivo significante, não é um motivo que permite a qualificação. Fala de quando a decisão também, doutor. Claro, óbvio, sem problema nenhum. Tá, você aqui, tem uma parte? Não. Ah, tá, aí eu vou falar. 2007. O Código Penal é de quando? 2007. 2007? Mudaram? Não. Ah,